Olá, o meu nome é Coronavírus. Aposto que já ouviste falar de mim. Concordo contigo, agora parece que os adultos só prestam atenção ao que eu faço. Nas notícias não param de falar de mim e eles ficam preocupados. E tu? Quando ouves falar de mim também ficas... curioso? Nervoso? Preocupado? Tu também mereces atenção. Eu explico-te porque andam todos chateados comigo. E até já me chamam Covid-19. Vou contar-te um segredo. Gosto muito de pular por todo o lado e agarrar-me às mãos das pessoas. Até já dei a volta ao mundo. Quando as pessoas deixam que eu me agarre às mãos delas, porto-me mal e faço com que elas tenham febre, tosse e falta de ar. Salto facilmente de mão em mão e posso tornar-me perigoso. Mas costumo ir embora rápido e quase todas as pessoas ficam bem. Como a ferida no teu joelho quando caíste. Doeu um bocadinho, mas ficou logo curada, lembras-te? Tem calma. Os adultos que cuidam de ti sabem o que fazer. Ouve o que eles dizem e estarás seguro. Às vezes, o médico manda as pessoas ficar em casa. Chama-se quarentena. É só para eu não aparecer e portar-me mal com elas. E tu também podes ajudar. Lava bem as mãos com água e sabão. Demora o tempo suficiente até acabares de cantar duas vezes seguidas os parabéns a você. Põe álcool ou desinfetante e deixa secar. Sem mexer as mãos, conta até 10, até elas secarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, podes ir brincar. Atenção, tens de fazer isto várias vezes durante o dia. Assim vai ser quase impossível eu aparecer e agarrar-me às tuas mãos. Só mais um segredo. Os médicos estão a trabalhar para descobrir uma vacina que me deixe aparecer, mas sem fazer mal a ninguém.